Wouldn't you ever ask them why? If they told you, you would cry. So just look at them and sigh. And know they love thank you.
Alô, você, amigo, amiga enxadrista, tudo bem? Mestre Gerson Pérez falando aqui do Clube Xadrez Online. Ah, mas essa semana nós vamos estudar um ataque danado de bom e de interessante, senhor. Ô, professor, esse ataque Nisso-Larsen, onde é que você vai pegar a referência para passar aqui para gente? Nós vamos tirar esse conteúdo lá do livro do Lakdawala. Nós já estudamos esse Lakdawala aqui, né? É um mestre internacional que faz aí uns livros bacanas, assim, uns livros especialmente da coleção Move by Move, Lance a Lance. É muito interessante porque ele vai discutindo com a gente, ele vai dialogando, trabalha as aberturas por conceito. Agora, essa abertura aqui deve ser antiga, né? Porque Niso e Larsen, pois é. Na década de 1920 e 1930, o Lakdawala conta na pesquisa dele que o Nisovitch conseguiu ali cerca de 80% de aproveitamento. 80% de aproveitamento, professor, mas é muito? É. Só que ele fazia cavalo F3 e B3. Nem sempre B3 e cavalo F3. Então, muitas vezes ele partia do cavalo F3, como essa partida que nós vamos ver aqui contra o Joner. Agora, e onde que entra aí o Larsen? Então, o Larsen já gostava do B3 direto. Curiosamente, o Lakdawala, na pesquisa dele, fala que o Larsen também tinha por volta de 80% de aproveitamento aqui com as brancas. Olha que coisa! Mas ele sofreu um revés absurdo contra o Spassky, 17 lances, ele perde uma partida e aí a galera ficou assustada. Ah, não vamos jogar esse negócio de ataque Nisso-Larsen, não, que perde em 17 lances, porque ele perdeu para o Spassky 17 lances, cara. Poxa vida, 17 lances de brancas. Pois é, nós vamos ver essa partida aqui para lá não perdemos em 17 lances também, né? Mas na década de 70, o Fischer jogou 5. 5 com B3. E aí, professor, como é que foi? 100%. Só que os caras falam que o Fischer podia jogar ali no início da década de 70 o que ele quisesse. Então as vitórias dele não foi por conta do B3. Lakdawala, para poder fazer o livro, ele fez alguns experimentos por volta ali de jogadores de 250, né? Ele é um mestre nacional, ele teve altíssimo aproveitamento. Então, a obra é muito interessante porque é uma obra de muita pesquisa e eu vou trazer para vocês aqui alguns pontos dela. Veja como o Nisovitch jogou essa aqui, que bacana. Cavalo F3. Nisovitch, isso aqui foi um jogo, exibição 1931 em Bern. Cavalo F6. Aí ele faz o B3. Lembra? Eu falei bem no início que o Nisovitch fazia mais cavalo F3 e B3 do que B3 e cavalo F3. Já o Larsen, B3 mais direto. D5, bispo B2, C5, E3. Cavalo C6, bispo B5. Agora você vai falar para mim de onde é que vem essa ideia das brancas aqui, esse jeito que ela colocou as peças, vem de uma defesa conhecida, só que agora a gente está invertido. É como se fosse ela reversa. Esse C5, D5 e cavalo em C6, mais o branco, cavalo F3, E3, esquece o fianchetto ali, B3 e bispo B2. Lembra qual defesa? É exatamente essa pergunta que faz o Lakdawala. Olha, essa aqui lembra uma defesa famosa, só que agora a gente está de branco, está com tempo a mais. Aê, Niso Indy, ó, Raul Chess aí. Carlos Cardoso, tudo bem? Nossa, mas como tem mensagem do Raul Chess aí, que beleza, hoje está animado. Angeline, beleza? O Fischer ganhava até de grob, né? Tá certo.
Olha o Vixe aí com a gente! Robervan! Mestre Flávio! Que bacana! Rafael Neves! Ixi, mas hoje tá animado, hein? Muita mensagem aí do Raul Chess. Então, se a gente não for considerar esse B3 e Bispo B2, quando as pretas fazem cavalo C6, C5 e D5, isso aí você tá numa Niso-Índia ao contrário. Niso-Índia ao contrário. Inclusive, essa ideia aí do B3 e Bispo... E Bispo B2 poderia ser um B6 e Bispo B7, né? Da Índia da Dama. Seguindo lá, então, tem muita transposição, como a gente já está vendo aí. Bispo G4. No que mandou o Bispo B5, o Joner fez Bispo G4. Aí ele tomou de peão, H3, Bispo toma, Dama toma, Dama C7, D3, E6. Aqui nós vamos fazer uma parada e nós vamos avaliar. Ele faz uma pergunta, Lakdawala. Por que as pretas não jogaram E5? Ó, E6 foi jogado. Professor, mas E6 não vai tomar lá? E essa é outra pergunta. Nós vamos tomar ou não vamos tomar? Ó, E6. Você tomaria em F6? É a primeira pergunta. Segunda pergunta. Por que não jogou E5? Parece tão lógico. Afinal de contas, o bispo não vai bater lá em F6. Então, duas perguntas aí para você de lance do mestre. Por que não E5 e esse E6 se você tomaria em F6? Estamos, então, no lance de número 10. Essa partida é uma partida titiquinha. A partida tem 23 lances. Isso aí é a primeira partida que Lakdawala coloca no livro Ataque Niso Larsen Move by Move, lance a lance, aquela série espetacular que nós já estudamos aqui um monte de vezes material dela. O que acontece se joga E5? O que acontece se joga Bispo toma F6? Duas perguntas. Ó, Carlos Cardoso não tomaria, possivelmente pela força do Bispo de B2. Perfeito. Nalcinho, tudo bem? Ó, contra E5 já surgiu uma ideia espetacular, hein? Olha a ideia do Nelsinho. Eu faria E5, Nelson. Tá dizendo que para E5, dama G3. Se eu jogasse E5, o Nelson jogaria dama G3. Mas que danado, hein? Olha só que bacana. E aí, mais palpites? Gostei da ideia do Nelson, gostei da ideia do Carlos Cardoso, não tomar em F6 e para E5 responder dama G3. Boa! Legal demais. Vamos lá, seguindo. Aí, Bispo toma F6, duvidoso, toma de dama, torre G8, ataca em G2, dama F3, Bispo, olha só que danado. C3, e aí A5 tem um contrajogo violento na ala da dama, por conta de um peãozinho, não vale a pena mesmo. Tá tudo amarrado o jogo. Agora, e o E5? Eu tinha uma pergunta sobre E5, né? Ah, exclama o branco, dama G3, olha o lance do Nelson aí. E o Carlos Cardoso falou que não tomaria em F6, está certíssimo. Cavalo D7, E4, fixou E5. Torre B8, cavalo C3. Dama D6, defendeu D5. E agora, lindo lance, cavalo B1. Uau, para que isso, professor? Cavalo D2, cavalo F3 e vai atacar E5. Nossa Senhora! É para isso? Pode ser. Mas pode ser que a gente roque também e jogue um F4. Uai! Pode ser que a gente faça C4? Nossa, que monte de possibilidades aí de...
De plano? É. C4, C3 para segurar essa posição também dá. Cavalo D2, passo cavalo, roque F4, tem um monte de coisa aí. Beleza, então, realmente, E5 leva a dama G3 e não tá legal. Aí, E6, então seria exclamação para o Joner, mas exclama aqui também, o Nizovic não toma. Aí faz cavalo C3, bispo D6, e aqui começam as manobras, olha que legal. Onde é que tem problema? Tem problema em C6 e C5, tem problema em A7. A7 está isolado, né? E C5 e C6 é dobrado. Bispo E5, bispo toma, bispo por bispo, tudo bem, né? Dama toma, rocou, cavalo D7. E agora Nizovic faz uma manobra, começa uma manobra genial. Uma das manobras mais bonitas que eu já vi, assim, de estratégia. Parece que a dama vai deslizando ali entre os peões. Coisa linda, senhor. O que, que é que o Nizovic começa um plano agora maravilhoso? Fina demais essa partida. Vamos lá, o que, que você jogaria aqui? Lance do mestre, Nizovic exclama no posicional. É, Raul Chess falou que o C3 me parece mais seguro, boa. Dama 5 não era possível após C3, legal aí a observação. É, dama 5, boa, contra o C3, né? Nelson sabe tudo. Legal, incrível mesmo o plano da Nizovic sendo feito, importantíssimo saber os clássicos. Boa! Então, hoje a gente está meio que fazendo aí o cartão de visitas, é a primeira partida do livro, e aí, né, o livro traz muita coisa, e agora a gente vendo aqui essa parte mais histórica, a partir da aula 2, 3 e fechando lá na 4, vamos ver umas coisas mais modernas e mais até agressivas, porque agora é um jogo posicional, um jogo estratégico. É Nizovic que está aqui. Então, se é o ataque Niso Larsen, deve ter uns ataques ali interessantes. Agora, presta atenção numa coisa. Ó. Quando você jogar B3, a maioria dos jogadores vão fazer E5. Porque quando você fizer bispo B2, o E5, a ideia é dificultar a ação do bispo. Então, E5 de resposta contra B3 vai ser mais popular que o D5, provavelmente. Inclusive, para B3, E5, bispo B2, F6 é possível. F6, professor? É, para fechar a diagonal do bispo. Olha só, nosso mestrinho aí, o Papa Título, Papa Torneio. Rapaz... Esse menino aí, sou fã de carteirinha dele. Francisco Ferrari chegou aí, já colocando os peões na Casa Branca, ó, C4, fixando C5. Esse menino tá ganhando os torneios todos, fortíssimo. Tá quase ali, né, para chegar em 2,50 na CBX e pegar o seu título de mestre nacional, já que já fez jus ao título. Agora precisa só chegar... com o rating, sabe tudo esse menino. C4, boa ideia aí. Dama D1, dama C1, dama 3. Nossa, tem ideias fabulosas. Olha que legal. C4, dama D1, dama C1 aqui. Foi pensado também. Dama E2, pra cá, né? Aham. Então, dama E2. Nizovic quer deslizar sua dama entre os peões e chegar do outro lado, atacá-la da dama. Aí ele fala, os GMs de hoje certamente, sem dúvida, jogaria C4. Oh, eu não disse que esse Francisco Ferrari era o bicho, esse menino? Então... ele faz lá um adendo. GMs de hoje, sem dúvida, certamente jogariam C4, fixando o ponto C5. Uau! Fantástico! Boa, Francisco! Dama E2,
Então ele deu como interessante, rocou, dama d2, interessante de novo. E aí jogou f5. Agora, o Raul Chess tinha alertado a gente para que se jogasse dama d2, viria um a5, né? Esse a5 impediria de fazer o dama a5, pressionar aqui a ala da dama. Mas a5 ele fala que também era possível, foi jogar f5, mantendo a dama fora do alcance, né, da ala da dama. Embora isso aí vai ter um custo com o tempo, ele fala, porque vai ficar preso, né? A dama vai ficar atacando esse ponto e essa torre vai ficar presa aqui. A dama, como está mais central, tem mais possibilidade de manusear. Muito bom, Raul Chess, ó. O seu A5 apareceu aqui na análise, muito bacana. Bom, mas aí jogou F5, dama A5 exclama, torre de FB8, vamos lá, né? Proteger ela da dama. E agora vem um lance bonitão aí, o que, que você faria? Brancas jogam, segundo o Lakdawala, exclama duas. Mereceu dois pontos de exclamação aqui do mestre internacional Lakdawala no seu livro lá da Everyman Chess. Lance a lance. Vamos lá, o que, que você jogaria aqui? Exclama, lance 17, partida é titiquinha, vai até o lance 23. Ó, boas observações aí do Raul Chess, torre de AE1. Angelini tá pensando, Angelini, cavalo C5, leva a torre B5, não? Olha aí o Angelini mandando, rapaz. Cavalo C5, tá calculado isso aí, é? Olha, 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 será que esse negócio tá calculado, Xim? Angelini, inclusive, é o aluno VIP aqui, depois que a gente terminar essa aula, é ele que vai entrar aqui para as aulas individuais. O nosso super aluno VIP que joga, Nelson também joga, o Carlos Cardoso, ele joga maratona, gente. Joga maratona começando 4 da manhã e até 4 da tarde, 12 horas de xadrez. Ah, mas tem que ter muito gás, tem que ter muita energia. Ó, então torre de AE1, cavalo C5. Vamos ver se o Angelini calculou as complicações do cavalo C5. Mestre Flávio está gostando do F4. Interessante. D4. Carlos Cardoso. Tinha que ter feito este lance antes, pois ganha um peão depois do garfo. Muitas peças para doar. Assim, tem muitas peças para doar. Amanhã tem maratona, legal. Ó, Francisco Ferrari pergunta, cavalo C5, torre B5, cavalo D7, dama 1, dama C7. Dá para jogar? Opa! Então, unindo a ideia do Angelini, do cavalo C5, a análise que fez o Raul Chess, mais a análise do Francisco, dá essa possibilidade do cavalo C5. É, olha só que coisa, tomou. Então ele fala que só tem que ter um cálculo matemático bom, porque vai ter uma confusão boa. Torre B5. Beleza. Nizovic tomou em D7. Dama 1. Raul Chess calculou esse. E aí o Francisco foi lá. Então começamos com o cavalo C5 do Angelini. Raul Chess fez uma sequência legal, né? Alertando a gente sobre o dama tomar 1. E aí o Francisco falou da possibilidade do dama C7. Porque o que, que a gente tem agora?
Nós temos só qualidade a menos, né? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 7. E qualidade por peão. E a dama infiltrou. Tem problema nas casas pretas. Aí, dama C3, protegeu. A4, exclama. Torre B4. Cavalo E5, exclama. Torre F8. E agora, cavalo C6. Rei H8. Ele estava ameaçando o xeque ganhar dama. Nizovic exclama agora um lance só. Também não é muito difícil. E o Joner abandona. Depois de uma confusão danada de ataque e defesa, surge o lance vencedor agora. Então, bonito esse A4, né? Esse A4 que deu sequência a isso tudo que a gente está vendo. Bom, cavalo toma C5, que é o que deu início lá atrás. Mas eu digo, para as peças ficarem descoordenadas, esse A4. Último lance, abandonou. É, tem cálculo pra caramba aí, né, Altias? É mesmo. E isso, perdeu qualidades, exatamente, mas tem as compensações. Confesso que esqueci de dama C3, mas mesmo assim a posição tem muita compensação. Exato. Mas o dama C3, depois que faz o A4, tá tudo descoordenado. Então, mais um lance e fechou. Olha só o que fala o Lakdawala. Quando você joga D4, E4, geralmente cai naquelas posições mais conhecidas, aquelas posições que demandam muita teoria. Claro que isso aqui tem teoria, tanto é que deu origem ali a um livro. Mas ele fala que as posições são ricas. Elas são muito ricas em possibilidades. Porque jogando B3 não vai dar aquelas estruturas muito ali, digamos, ortodoxas, né? Estruturas que ficam ali muito iguais. Então, a partida vai ter uma certa riqueza diferente daqueles estudos ali muito lá para frente, lance 15, lance 20 do D4 e 4, das principais, né? Aberturas e defesas. Agora, ele destaca um negócio curioso. Ele fala que dos testes que ele fez, ele observou que em dado momento, né, frente a esses jogadores fortes, ele fala de um apanhado de 25 partidas, frente a jogadores fortes, que a tendência é dar igual ou até ligeiramente inferior para o branco. Porque tudo que você vê de iniciativa, D4, geralmente é fazer o C4. Então, quando você joga B3, você não tem essa pressão mais direta no centro. O computador, ele fala que iguala rápido e às vezes até ligeira vantagem. Mas não é para você preocupar, ele cita isso lá na obra, porque o meio jogo, as pretas começam a ter dificuldade ali. O meio jogo, então, essa história de ficar igual ou ligeiramente inferior, no meio jogo os planos são mais difíceis para as pretas. E ele fala uma coisa interessante também do detalhe de ter feito o livro. Ele falou que ficou esperando ver um livro com B3. Aí ele brinca que a gente estava esperando o Messias, né? Estava esperando como na parte, digamos, espiritual, né? Oh, vai chegar o Messias, lá vem o Messias e tal, né? Então estamos esperando aquele que vai mudar os rumos ali do mundo, no caso, os rumos do B3, que vai ditar o que fazer, B3 bispo B2, mas que não chegava. Havia ali contribuições, mas mais individuais, de partidas soltas de torneio. Então ele resolveu fazer, inclusive testando, né? Tanto é que ele cita essa quantidade de partidas que ele precisou testar com jogadores de média de 2,250. Ó, Raul Chaz aí, dama D6. Agora ficou fácil, falou o Nelson. Ô, Leandro, tudo bem? Leandro Andrade aí com a gente. Que bom que você tá aqui. Fácil esse, né?
Então, agora foi feito dama D6 e aí vai fazer o quê, né? Ameaçou duas coisas, ameaçou B4, ameaçou F8. Não tem jeito. Então ele fala, contra essa configuração de D5, C5 e cavalo C6, então esta configuração aqui, ó, a Ninzo-Índia invertida é uma boa. Então se você jogar aqui, você for enfrentar essa formação, ó, bispo K. Se você for enfrentar esta formação, é uma boa você jogar esse bispo B5. Porque você está numa Ninzo-Índia, uma espécie de Ninzo-Índia com tempo a mais. Inclusive, o Raul Chea citou aqui, né, algumas manobras que são comuns, inclusive né, de rete. Tem coisa também que é da própria Índia da Dama, tem coisa que é da Ninzo-Índia. Então, é esse o nosso cartão de visitas. Partida Anisovich Joner, bem posicional. E lá na frente surge até um sacrifício posicional, né, para poder infiltrar ali com as peças e depois tem o arremate tático. Vamos em frente, rumo à excelência no xadrez. Valeu, pessoal. Amanhã voltamos com a aula 2. Tchau. Don't you ever ask them why? If they told you, you would cry. So just look at them and sigh. And know they love you. Thank you.
you. Hello. Oh yeah. Don't you ever ask them why, if they told you you would cry, so just look at them and sigh, and know they love your parents.